Sorri aí, mano, deixa eu ver. Já. Não, sorri aí. Sorri aí. Sorri aí, mano. Ah, não, mano. Sorri aí. Ah, seu dente é mó feio, cara. Ô, louco. Ô, Ale, o dente dele é mó feio, né? Fala aí. O dente dele tá com risco branco, né? Ô, Mônica. Ei. Ô, dente feio. Mônica. Ei. Ei, estrela. Ô, espera aí, eu tô pegando as instruções aqui. Ô, louco, Ale. Você mudou, cara. Você tá diferente esses dias aí. O Ale hoje atendeu o YouTube inteiro, né? Veio o quê? Júlio, Mauro? O Júlio, Mauro. Namoradas. Cadê? Geral, geral. Ô, mano. O dente tá doendo, velho. Acho que não. Delícia esse branquinho, hein?